And the main thing is to be yourself. Many times it's through a mistake that you learn. And the main thing is to make sure you learn through your mistakes and get better. Bem-vindos a Jarama para a última ronda do Campeonato Português de Circuitos. Thank you.
Então, aqui o fim de semana de Jarama correu muito bem, nós conseguimos garantir o campeonato, que era esse o objetivo, e garantimos-lo logo ontem, no sábado, com uma vitória bem expressiva. E pronto, e hoje acabámos em segundo lugar, mas porque o Carlos teve aqui um toque na primeira curva e recuperámos até segundo lugar. Mas no global, acho que foi um bom fim de semana e tivemos muito fortes, acho que é bom acabar o ano assim, porque só dá melhores perspectivas para o ano que vem. Bom, foi mais ou menos como o César disse, eu arranquei, saímos da pole, já estávamos à espera que o Zé Pedro Fontes fosse bastante forte no arranque, isso confirmou-se, ele conseguiu passar para a frente, e eu estávamos dois com distância, travei, abri trajetória para conseguir recuperar logo na primeira curva para ele. O João Figueiredo não conseguiu travar, bateu-me na esquina do carro lá direito e eu fiz peão. Quando faço peão, ele bate-me depois com a lateral na minha frente, e o outro Mercedes também me bateu, que nos danificou o fundo plano. O carro a partir daí tornou-se bastante difícil de conduzir, mesmo assim conseguimos recuperar um segundo e meio por volta para o José Pedro Fontes. No meu turno eu consegui entrar na box para a troca de pilotos colada a ele. Depois o César, nós tínhamos um handicap muito maior, o César conseguiu recuperar esses 14 segundos, mas depois, três voltas de fim, o Miguel Barbosa tapou bem, o César não conseguiu, não quis arriscar, mas creio que nós confirmamos que somos bastante mais superiores a todas. Em relação a todas as outras equipas e pronto, somos campeões nacionais, estamos contentes e vamos ver para o ano. As perspectivas são bastante boas para o ano, como o César diz, amanhã.